pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde para todo mundo, para quem já está acompanhando a gente aí no YouTube. Aqui é a Elis, a gente vai começar com engenharia mecânica. E hoje, para começar, tem dois caras aqui, eles são muito gente boa, a gente estava conversando super aqui antes de começar essa live. Para representar, então, a coordenação de mecânica, que não pode estar aqui com a gente, mas tenho certeza que está muito. Muito bem representada, professor William Marchioli. Professor, muito obrigada, viu, por estar aqui com a gente hoje. Agradeço o convite. Boa tarde. Então. E também para falar um pouquinho do dia a dia, como que é a engenharia mecânica aí na sala de aula, na prática, a gente tem o Mauro, é nosso aluno de engenharia mecânica e ele está no oitavo semestre. Está quase se formando, hein, Mauro? Está no caminho, né? Obrigada, viu, por estar aqui. Estamos chorando, mas cena aí. Boa tarde, colegas. Boa tarde a todos aí. Tá chorando de alegria, né, Mauro? Fala sério, tá Ah, com quase lá, certeza. quase lá. Gente, vamos começar então, que eu sei que tem gente aí que hoje está assistindo a gente e quer entender um pouco sobre as duas engenharias que a gente vai falar. Vamos começar então entendendo. Engenharia mecânica, professor, engenharia mecânica, eu vou mexer só com graxa, só com carro? O que que é essa engenharia? Explica para a gente um É uma pouquinho. dúvida muito comum, né? O pessoal liga muito a engenharia mecânica com o fato de carros, né? Falou de engenharia mecânica, lembra automaticamente de carro. É, a engenharia mecânica é muito mais que isso, né? Quando a gente fala de engenharia mecânica, a gente fala de projetos no geral de sistemas mecânicos. Então, envolve desde a concepção de um projeto até a parte de desenho, parte de automatização desse projeto, toda a parte de relações físicas e matemáticas que são aplicadas ao desenvolvimento desses projetos. E como a gente fala de sistemas mecânicos, né, a engenharia mecânica, principalmente a da Facens, ela é muito generalista, né? Então, a gente fala desde projeto de máquinas, ferramentas e equipamentos, e até não porque os carros, né, que é aí a ambição de muito aluno que entra cursar engenharia mecânica. Mas a gente estuda de tudo no curso, né? Então a gente tem todo o ciclo básico, desde as matemáticas e físicas, que são as ferramentas principais que a gente vai usar no desenvolvimento do curso, até as disciplinas que vai desde vibrações, projetos mecânicos, desenho e construção de projetos. Então é um curso bem amplo, né? Não pode direcionar a engenharia mecânica só para a parte de carro. A gente tem área automobilística dentro do curso de engenharia mecânica, mas a visão do curso, né, ele é generalista. A gente consegue formar um engenheiro mecânico generalista para atuar em vários segmentos, não só na parte automobilística. Muito legal, porque aí quando essa pessoa entra, né, ela fala, eu quero engenharia mecânica, eu gosto de algumas coisas aqui que a engenharia mecânica vai abordar e tudo mais, mas ainda não tenho certeza se é esse o caminho. Mas ali dentro você consegue, né, aprender várias coisas e você vai seguindo. Quando você está chegando no finalmente aí para se formar, você fala, eu gostei daqui, vou seguir, pode fazer uma pós depois, seguir por esse caminho. Acho que vai mais ou menos por aí, né, professor? Sim, o mercado em Sorocaba também oferece essa oportunidade, né? A gente tem as indústrias mecânicas que estão buscando engenheiros mecânicos para a área de concepção de projetos. Aí tem engenheiro mecânico que trabalha na área de processos de fabricação para acompanhar os processos, ajudar a tomar as decisões relacionadas aos processos de fabricação que devem ser utilizados. Aí também tem a parte de gestão, que também engloba o engenheiro mecânico. Então, a indústria de Sorocaba, além do curso generalista, a indústria em si ela oferece essa gama de oportunidades. Então, o nosso aluno ele faz estágio, às vezes dois, três estágios durante a graduação, inclusive na própria Facens, né, dentro dos laboratórios, e aí ele começa a perceber, tipo, olha, eu gosto mais dessa parte, ou não, eu gosto mais dessa área. E às vezes acaba até se desvencilhando da automobilística, né, que geralmente eles entram assim, nossa, né, vou projetar e construir carro. E descobre outra paixão dentro do curso, né, porque como o curso é muito amplo, as oportunidades são inúmeras, né? Então, dentro do curso, ele consegue desenvolver essa habilidade, desenvolver o gosto dele, consegue descobrir o que ele gosta mais para conseguir procurar aí a sua área de atuação depois da graduação. Legal, professor. E aí, o cara entrou para Facens, vou fazer engenharia mecânica, sala de aula. O que que ele vai ver? Óbvio, a gente já sabe que conceitos de física, matemática, primordial. O que mais ele vai conseguir ver ali, assim, de conteúdo? O que que compõe essa grade? Eu sempre atuo com os alunos de começo de curso, né? Eu trabalho com alunos do terceiro e quarto já de cara, então eu já pego eles bem comecinho, né? Eu lembro deles calouros, depois eu vejo eles lá no décimo,
Daí eu também chego com eles até o final do curso. É legal perceber a evolução, porque lá no começo eles estão no ciclo básico, né? Matemática, física, é sofrido, porque é um ritmo completamente diferente do que eles tinham tido até então. E aí depois eles começam a aplicar esses conceitos básicos nas nossas disciplinas, né? Então ele vê resistência dos materiais, vê desenho de máquinas, projetos mecânicos, consegue relacionar a parte física dentro de um projeto dele. Então ele vê esse projeto funcionando no simulador, ele vai em laboratório, vê esse projeto acontecendo. Então, dentro dessa parte de projetos, a gente tem bastante. Aí depois tem a outra área que eu dou aula, que é a parte de mecânica, fluidos e termodinâmica. Então tem a parte de mecânica dos fluidos, transferência de calor, entender como esses fenômenos se comportam, como eles relacionam dentro de um projeto. Então, além da parte estrutural, que a gente vê no começo do curso, tem a parte de energia também, que é visto dentro da engenharia mecânica. Então, o aluno tem essa flexibilidade, por isso que o curso é bem amplo, a gente tem todas as áreas aí bem definidas no nosso curso. E aí tem a questão da indústria 4.0. Então, mas por que o engenheiro mecânico está apto a trabalhar frente a um processo de indústria 4.0? Porque a gente também tem automação dentro do curso, né? A parte de controle e automação é uma área grande da engenharia mecânica também. Então, tem a parte de controle e automação, tem a parte de gestão e economia, tem a parte de vibrações e sistemas mecânicos. Então, são várias disciplinas aí, o aluno consegue dividir isso em grandes grupos, né? Quando a gente apresenta a grade para ele, ela é dividida em grandes grupos para ele conseguir entender o que faz cada área de atuação. Essas disciplinas são grandes blocos para isso, né? Para ele conseguir diferenciar bem o que serve para cada área, quando essas áreas se juntam, né? Porque nada é visto ali à toa, tudo tem uma combinação. Exato. E é utilizado para isso. Então, é bem legal a gente conseguir mostrar essa visualização da grade completa para ele, né, que é bem ampla. Legal. A gente já tem perguntas, e eu vou já colocar ela aqui no comecinho, porque ela se encaixa bastante com esses dois tópicos que a gente já passou. O Eduardo perguntou assim para a gente, a engenharia mecânica, ela atua mais no desenvolvimento, produção ou manutenção de equipamentos? Tá, ela atua nos três, tá, Eduardo? O que eu vou falar para você, né? O engenheiro mecânico, ele está apto a atuar nessas três áreas. Onde ele mais atua vai depender da localização onde ele vai buscar o trabalho dele. Dentro do curso, o aluno ele vai estar apto, ele vai aprender essas três coisas, né? A fazer o desenvolvimento, a cuidar da produção e também a fazer a manutenção desses equipamentos. Mas, igual eu falei, Sorocaba, né? O Polo Industrial de Sorocaba, ele oferece essa oportunidade para o aluno tentar deslizar dentro das grandes áreas da engenharia mecânica. Então, o engenheiro mecânico, ele consegue atuar tranquilamente nessas três grandes áreas. Essa parte de produção dentro da engenharia mecânica fala um pouco dos processos de fabricação, né? Quais são os processos de fabricação mecânicos que são utilizados para o desenvolvimento de peças, componentes, ferramentas. Então, dentro do nosso curso na Facens, a gente consegue oferecer ao nosso aluno a oportunidade de trabalhar dentro dessas três áreas aqui na nossa região e também fora dela, porque são áreas bem marcantes para a engenharia mecânica. Muito massa, professor. E aí a gente já estava quase caminhando para falar de prática, né? Você falou a hora que tudo isso vai se juntar. Eu acho que na prática o aluno consegue ver que, tipo, tudo aquilo que ele está ralando para fazer em sala de aula, na prática ele fala, aqui que eu vou colocar esse negócio aqui que faz sentido. E para falar de prática, eu queria já que o Mauro viesse para contar um pouco da experiência dele para a gente, porque o Mauro me contou que ele não ia entrar em engenharia mecânica, ele ia fazer física. Física, gente. Mas aí ele se encontrou, ele viu que ele dava para usar a física aqui dentro também, mas parece que algumas coisas mudaram aí no meio do caminho. Como que a Facens te guiou nesse caminho? Como é que o processo prático também te fez talvez mudar a chavinha, Mauro? Bom, minha gente, é o seguinte. A partir do momento que a gente entra com uma expectativa num curso, a gente tem dois caminhos a tomar. Ou se decepcionar completamente, ou ser surpreendido por uma coisa que você não esperava e pode ser muito positivo, né? Então, as duas formas são surpreendentes, né? Acontecem, ou você sai ou você entra de cabeça. Como eu entrei pela questão da física na engenharia mecânica, e quando eu vi que a gente tinha que partir, por exemplo, vocês do ensino médio, né, essa mentalidade do carro e tal, é um ótimo exemplo. Por quê? Porque a gente parte de uma estrutura, a gente parte das solicitações que acontecem no carro. Então, assim, não é a mecânica clássica da física que vai conter tudo isso, sabe? A gente possui ensaios, muita coisa moderna, e
É simplesmente uma coisa que não tem como você voltar atrás. Eu entrei querendo física e eu saio daqui com a certeza de que é a engenharia mecânica que eu gosto. Né? Sobre a prática, a pergunta do Eduardo até foi muito boa, porque uma prova para vocês que a gente é capaz de fazer desenvolvimento é que a gente vê muito essa parte de projetos, né? No começo do curso, tanto na mão quanto no CAD. E é uma coisa que eu tive a oportunidade de usar na primeira edição do Science Days da Facens, que a gente contou até mesmo com a presença do Marcos Pontes lá. E, assim, eu projetei para eles uma ogiva de um foguete. Claro, a gente teve a ajuda de muita gente, foi um projeto de equipe integrada, foi sensacional, né? Eu tive a oportunidade de participar disso porque, na época, eu era do grupo de física. Não sei se até os nossos alunos podem me conhecer. A gente tem um grupo de física na faculdade, GPF, e a gente estava aliado com alguns membros do CubeSat. Então, assim, a gente aprende desde a questão técnica e científica da engenharia a conceitos de equipe integrada que muitas vezes é da área de humanos, nem é muito da gente, e que na aula a gente fala: nossa, mas por que que eu tenho que saber isso? Tem que, cara, porque você vai praticar isso uma hora ou outra e você vai ver que isso é fantástico, tá? Sobre a questão da produção que o Eduardo comentou. Eduardo, não só na questão de coisa muito drástica, por exemplo, materiais em altíssima temperatura, montagem de sistema mecânico, às vezes acontece um pepino ou outro, vivi isso, tá? Tava lá para ver. E a engenharia tem que descer na linha de produção e ver o que aconteceu, como é que pode ser resolvido, como é que o material pode ser melhor aproveitado. Ou o que que a gente tem aqui agora que possa sanar nosso problema? Outra, manutenção. Muito tipo de fábrica, muito tipo de demanda que a gente recebe é exclusiva. É um projeto que você tem que fazer para aquele que está te pedindo o projeto. E aí? A gente está nessa também. Então, cara, desenvolvimento, produção, manutenção, pós-serviço, a gente está em tudo. E Muito legal, muito seria legal. maravilhoso ver vocês enxergando a engenharia mecânica como eu enxergo. Ah, por isso que a É gente está isso. aqui hoje. É para isso que a gente está aqui hoje, meu filho. Para a gente trazer essa visão para eles. Às vezes a gente vai. É o que a gente estava conversando antes, né? A gente vai pesquisar, bota lá no Google, engenharia mecânica. Pá. O que que aparece de primeiro e a gente começa a ler? Coisas óbvias. Mas nada como quem está aqui vivendo isso todos os dias, quem está passando por essa experiência para contar para a gente o que realmente é, né? E clarear as ideias, falar, não, eu vou por esse caminho, ou eu vou por esse. Então, por isso que a gente está aqui hoje. E aí, para a gente falar um pouquinho ainda de prática, eu sei que a gente no começo conversou aqui, não é só sobre carros. Que tem a ver aí a engenharia mecânica, mas eu gostaria de destacar aqui que a Facens tem três equipes de carros, né? De carros de competição. E assim, são equipes que, quando a gente chega, é a primeira coisa que a gente ouve falar: tem lona no campus para contar as conquistas. Professor, você não quer contar um pouco mais para a gente sobre isso? Que eu acho que é um negócio muito legal e que a galera vai gostar de saber também. É muito interessante, né? Porque eu fui aluno Facens, então sou um pouco suspeito para falar, né? O aluno, quando ele chega na faculdade, né, ele tem aquela ansiedade toda de querer ver a coisa na prática, que é o que a gente promete para o aluno, né? Aqui você vai ter a teoria e a prática, e a gente oferece essa oportunidade para ele. Então, desde o primeiro ano, ele tem essa oportunidade dentro do nosso laboratório, né? Porque ele pode descer lá no V8, por exemplo, a gente tem três projetos de competição, né? Além do Falcon, né, que é o do aeroplanador. Então, o aluno tem lá o V8, tem o Baja, né, tem o carro elétrico, o B-Energy. Então, Energy. ele tem a oportunidade de tudo que ele está vendo na teoria fazer o contraturno dele, às vezes lá no próprio laboratório das competições. Então, ele vai estar aprendendo com os alunos mais experientes, porque a gente tem aluno lá do primeiro até o quinto ano. Então, ele vai aprender com o aluno que já está no quinto, com o aluno que está no quarto, vai trocar experiência, vai ter aquela convivência no campus, porque a partir do momento que ele começa a frequentar fora de horário de aula, a paciente começa a virar a casa dele, né? Ele está na parte da tarde lá no laboratório, trabalhando com os alunos, aprendendo sobre as coisas na prática, dentro do laboratório. À noite ele está em sala de aula, então aquilo acaba virando um convívio, né? Era a experiência que eu tinha quando aluno, né? Eu vivia na paciente, estava lá,
chegava 1 hora da tarde e embora 10h40, 11 horas da noite. Então, o aluno tem essa oportunidade, realmente, ele, além de ter os laboratórios de sala de aula, né, então tem sala de aula, aula prática daquela disciplina, ele ainda tem a oportunidade das atividades extras, que é o nosso diferencial. Né? O aluno tem aí 3 oportunidades para trabalhar dentro do projeto de carro, dos projetos das competições, aí também tem o aeroplanador, para quem gosta mais da área aérea, né, então tem oportunidade, né, tem a parte estrutural dentro da técnica facente, tem a competição de treliças lá, do desafio estrutural, então o aluno que gosta da parte estrutural dentro da engenharia mecânica também tem a oportunidade de praticar isso dentro de competições. É, tem a competição também de aeroplanador interna dentro da Tecnofacens. Então, é assim, as oportunidades para os alunos desde o primeiro e quinto ano são inúmeras. Né? E chega daquela coisa, né, de o aluno chegar na sala de aula, depois pegar o material e ir embora. Né? Ele tem a vivência dentro do campus e a gente possibilita isso desde o primeiro ano dele. É legal que também dentro das equipes a gente vê uma integração das engenharias, da tecnologia e da arquitetura também muito grande, né? Porque não só alunos, por exemplo, de engenharia mecânica especificamente vão trabalhar, vão participar da equipe do V8, que é o carro a combustão. Não, a gente sabe que tem aluno de elétrica, tem aluno de mecatrônica, tem aluno de outras engenharias, porque todo mundo ali, para esse projeto acontecer, está muito bem integrado, né? Todas as áreas vão contribuir de alguma forma, né? Sim, é. Aluno da engenharia química, por exemplo, ajudou o pessoal no desenvolvimento da bateria. Né? Então, a gente tem engenheiro eletricista, tem engenheiro químico, todo mundo ali tem essa contribuição. Né? É, projetos, inúmeros que podem surgir dentro lá, vai precisar de um engenheiro agrônomo, vai precisar de um engenheiro mecatrônico, vai precisar de um engenheiro de produção para fazer a gestão ali, os custos que eles estão tendo com aquele projeto, traz de patrocinador. Então, é assim, análise estatística, como foi o nosso desempenho na última competição. Então, é para todas as áreas, engenharia, tecnologia e arquitetura. É, inclusive, tem alunos de arquitetura participando dos projetos também. Então, é o que eu falei, né? Você tem experiência fora de sala de aula. Acabou aquela coisa que o aluno vai para a sala de aula, pega o conteúdo e vai embora estudar. Ele tem a experiência fora de sala de aula, que é o que faz a vida universitária dele valer a pena, né? Ele tem contato com outros cursos, com alunos de outros anos. Então, você cria uma rede de contatos muito interessante, né? O curso e a Facens possibilita isso para o aluno, e isso é muito importante. É, vale lembrar que... Você quer falar? Você abriu o microfone aí? Manda bala. Então, eu quero falar para esses os nossos telespectadores aí, que é o seguinte, não adianta ter medo, tá? Quando a gente entra nesses núcleos da Facens, a gente não está ali só para aprender e não ter nenhum desafio. Muito pelo contrário, a gente é estimulado a pegar o desafio e terminar ele. É, eu tive a oportunidade de ganhar um curso, por exemplo, um curso de férias, estando no GPF. Então, assim, a gente é estimulado de todas as formas. Você vai entrar num núcleo para aprender o que te traz mais afinidade. O que você não souber fazer, vão te ensinar no grupo, e se não souber, você tem a oportunidade de ganhar curso. Então, cara, é só ganho, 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 ganho. Professor, áreas de atuação, então, do engenheiro mecânico, onde é que ele pode atuar? Tem a possibilidade de, por exemplo, empreender, ter a própria empresa, ou é só a indústria, prestar consultoria, voltar para a sala de aula, como eu acho que foi o seu caso? Como que é essa atuação desse engenheiro? Sim, as possibilidades na engenharia mecânica, né? A gente divide a engenharia mecânica em 5 grandes áreas, né? É, a área de fabricação mecânica, que é o que acompanha os processos de fabricação, entendem como eles funcionam, como que a gente pode otimizar esses processos. A gente tem a área de projetos e vibrações, que daí já é a área de desenho mesmo, projeto, cálculos em cima desses projetos, para entender como que aquela análise estrutural vai caber dentro do meu projeto. A gente tem a área de térmicas e fluidos, que é a parte, né, que eu dou aula, que também para analisar projetos hidráulicos, projetos térmicos. Aí também tem a grande área de controle de automação, que cai aí dentro da 4.0, né, para entender como a inteligência artificial, como que o controle de automação está dentro desse processo, como que a gente tem que implementar esse processo dentro da indústria. E tem a área de gestão. Como a gente tem essa área muito ampla, o engenheiro mecânico, ele atira para qualquer lado, né, porque tem toda a parte técnica por trás dessas 3 grandes áreas e ainda tem a parte de gestão. A parte de gestão, é claro que você, tipo, vai ter que se aprofundar um pouco mais, como você falou no começo, né? Vai ter que fazer a especialização depois, até porque não é o grande foco do curso. Mas você pode empreender, você pode prestar consultoria. Eu voltei para a sala de aula, né? Porque
Eu sempre quis ser professor, e aí eu agarrei a oportunidade e voltei para a sala de aula. Então, você tem aí inúmeras oportunidades, né? Tanto na indústria, aqui em Sorocaba, em diversas áreas, né? Acompanhando um processo de fabricação, implementando uma nova linha de produção, fazendo projeto de máquinas e equipamentos, ou como você pode aplicar aí, vai para a área acadêmica, vai para a consultoria de projetos, abre o seu próprio negócio na área de construção, na área de análise estrutural, de desenho, né? A área de projetos é muito forte em Sorocaba, então você tem aí inúmeras oportunidades. Muito massa. A gente já tem mais uma pergunta, tá? Eu já vou colocar aqui agora. E quais são as principais diferenças entre a engenharia mecânica em relação às outras? Tá, Então. é Melhor. objetivo, porque cada engenharia tem a sua. Mauro é suspeito de falar, né? Muito suspeito, muito suspeito, Mauro. Tem até uma incha, né, do pessoal falando que engenharia mecânica é uma engenharia clássica, né, uma das mais antigas, né? Mas cada engenharia tem a sua particularidade, né? Cada engenharia tem a sua função e elas não trabalham sozinhas, né? Todas trabalham junto. Então é uma coisa que eu sempre deixo claro para os alunos, e é até interessante que a Facens trabalhe isso dentro dos projetos. Como você mencionou, a gente tem alunos de todos os cursos dentro dos projetos, porque cada um tem a sua função, né? Eu falando como engenheiro mecânico, né? Eu gosto dessa área porque me possibilitou ver uma vasta área de aplicação, né? Então, conheci lá o processo de fabricação, não fui muito com a cara, falei, putz, mas o que eu posso fazer dentro da engenharia mecânica? Consegui migrar de área dentro do próprio curso, com aplicações similares, mas com áreas diferentes, né? Então, a engenharia mecânica me possibilitou essa mudança de visão dentro do próprio curso. Eu não conheço os outros cursos, né, a fundo, igual eu conheço a engenharia mecânica. Mas eu entendo que, assim, diferenças não são essas diferenças positivas ou negativas, né? O que me faz recomendar um curso, que é o caso que é o curso que eu sou formado, né, como engenheiro mecânico, é o fato de me oferecer essa vasta oportunidade aí, esse leque de oportunidades dentro da minha área, que é engenharia mecânica, né? As outras áreas também têm as suas amplificações, né? Mas como engenharia mecânica, eu entendo que ofereceu muita oportunidade, é o que eu falo para os alunos, vocês podem trabalhar em inúmeras coisas, vocês podem trabalhar em indústria, pode ter um negócio de vocês, vocês podem fazer consultoria, vocês podem migrar para a área acadêmica e focar na área de pesquisa. Então, a engenharia mecânica oferece isso, eu acho que para nós aqui é o nosso carro forte, que é esse leque de oportunidades que o curso oferece. E é muito legal também a gente reforçar que vai também assim do que a pessoa se identifica, né? Do que a pessoa olha a grade, leu sobre aquele tema, sobre aquela engenharia, fala, isso aqui eu li mais, me interesso, acho que eu vou por esse caminho, né? Então, fui ler sobre engenharia química, por exemplo, tenho muita afinidade com a química, o nome já diz, não é mesmo? Então, talvez eu vá gostar mais aqui. Então, também vale rolar essa comparação, né? Essa pesquisa do tema, das grades, para você também entender ali o que você vai estudar e se é aquilo que você se identifica, né? Sim, a grade é uma coisa muito importante, né? Eu falo para os alunos, dá uma olhadinha, vê o que você vai estudar lá na frente, porque às vezes as perguntas que surgem em sala de aula, mas onde que eu vou ver isso? É a pergunta que eu mais escuto, né? Hoje no oitavo, eu dou aula para o Mauro, mas no oitavo semestre não é uma pergunta que surge tanto, porque eles já se acostumaram. Mas quando eu entro numa sala do terceiro semestre, do quarto semestre, professor, mas eu vou usar isso onde? É normal, né? Da dúvida deles. E aí é a hora que eu abro a grade com eles. Falo, vamos ver por que a gente está aprendendo isso aqui, então? Porque, assim, tudo que vocês aprendem aqui tem um motivo, não é nada em vão. Ah, mas por que que eu vou? Vai usar. Tá, vamos ver onde a gente vai usar, vamos discutir? Eu gasto uma aula com eles para mostrar isso para eles, porque é importante. É igual a pergunta, qual que é a diferença, as principais diferenças em relação. Geralmente o pessoal usa o termo de comparação, é melhor. Eu como engenheiro mecânico, vou falar que é a melhor mesmo. Né? Se alguém vir me perguntar na rua, qual que é a engenharia melhor? É a engenharia mecânica. Né? Mas a gente sabe que cada um tem as suas particularidades, tem as suas aplicações. Então, é assim, vai muito do gosto pessoal da pessoa. Né? O que que a pessoa quer trabalhar no futuro? O que que ela tem identidade hoje? Né? Porque é um curso difícil. Né? Sabemos que engenharia é um curso que exige muito do aluno. Então, imagine você passar 5 anos num curso que você não tem afinidade, né? Outra coisa que eu falo com meus alunos, gente, é assim, tem que gostar muito, porque vocês sofrem, né? A quantidade de hora que vocês têm que estudar não é fácil. Eu estive no lugar de vocês, eu sei que não é fácil, tem que dedicar bastante tempo. Então, eu falo para eles, afinidade é o principal. Você gostar daquela área, você gostar, ter aquele orgulho, tipo, olha, eu estudo engenharia mecânica, eu gosto do que eu faço, é essencial. Então, tem que ter afinidade.
tem que gostar muito da área do que estuda, porque vai exigir do aluno. Com certeza, exige muito, muito mesmo. Gente, olha, a gente está quase no nosso tempo aí já, e eu já queria lançar a pergunta, que eu gosto de chamar de pergunta de ouro, para vocês. O Mauro ficou assustado, mas, Mauro, tá tranquilo de responder, tá? Tá bem tranquilo, fica suave, tá? Vamos com você primeiro, então. Pode usar a calculadora? Vai, já que você ficou espantado. Pode usar a calculadora? Pode usar a calculadora, pode usar. Tá bom, olha. Essa eu vou deixar. Meu sonho é falar isso, pode usar a calculadora. Pode usar a calculadora. Meu sonho. Vamos lá. Por que que a Facens é a melhor escolha para quem quer estudar engenharia mecânica? Porque é o seguinte, a partir do momento que a Facens mostra pra gente que a engenharia que a gente escolheu é muito mais bonita do que a gente achava, a gente desenvolve um tipo de relação, não só com os professores, com todo o corpo da Facens, um tipo de relação mútua de respeito que as coisas simplesmente andam. O maior medo de um aluno de faculdade é TCC, né? E eu cheguei no oitavo semestre, na verdade no sétimo eu já tinha ideia pro meu. E conversei com professores e vou continuar batendo nessa tecla. Alguns falaram que sim, é uma super ideia. Alguns falaram que era lá, pode não ser bem assim. E a gente tem a condição de conversar com eles e pedir para eles provarem por A mais B, porque sim e por que não. Então, é só isso. A Facens vai te mostrar se escolheu a faculdade e o curso certo. Vocês viram, né? O cara tá confiante. Eu já fiquei até curiosa para ver esse TCC aí. Eu vou buscar você no campus depois para a gente ver, que eu fiquei curiosa agora. Vamos conversar sobre esse TCC. Vai ser o melhor. Vai ser o melhor. Cadê? Modesto também. Professor, para você, então, que é professor, já foi aluno, está aqui defendendo a bandeira da engenharia mecânica, por que que a Facens é a melhor opção? É, preciso até falar alguma coisa, né? Olha o olhinho do... eu já tenho aqui, olá, né, os motivos. Então, precisa nem falar muito, né, gente? Olha o meu aluno falando aí. Aquela coisa, né, gente? Como aluno, eu só tive elogios. Eu tive uma transição de faculdade, né? Eu vim de uma faculdade pública para a Facens, então eu tive a percepção da diferença entre as duas. A Facens me possibilitou, assim, inúmeras oportunidades. Uma delas foi o intercâmbio que eu fiz. Eu fiz um intercâmbio na Universidade de Leida durante um ano, então, é assim, são oportunidades que provavelmente eu não teria em outros lugares, né? Eu gastei um total de R$0 para passar um ano na Espanha, né? Fiz iniciação científica, viajei com a Facens, conheci vários lugares, tem os projetos que eu pude participar, e aí como professor também, inúmeras oportunidades, então é assim... Eu tenho certeza, absoluta certeza, porque eu passei por outras faculdades, que as oportunidades que eu tive na Facens, para me ajudar no desenvolvimento pessoal, profissional, eu não teria em lugar nenhum. Né? Então, é uma faculdade que eu recomendo, tenho muito orgulho de pertencer, tinha orgulho quando era aluno, tenho orgulho como professor. Eu sempre deixo isso claro para os meus alunos, que a gente tem que aproveitar essas oportunidades, porque muita gente queria ter e acaba não tendo. Né? Então, venham para a Facens, gente. Venham para a Facens, venham fazer engenharia mecânica com a gente. Vocês vão esbarrar o Mauro aí no ano que vem, que o Mauro vai estar no último ano, né? Colocar o Mauro para ajudar vocês lá. E é isso, não esbarrar também o curso inteiro. Então, venham estudar com a gente. É isso aí, por isso que a gente fala. Inscrições abertas, vão lá, façam a inscrição. Tem cupom de desconto ainda para ficar isento da taxa de inscrição. E pode concorrer bolsas de até 100% e bolsas internacionais. O professor teve a oportunidade de ir para fora com a Facens, foi para a Universidade de Leida, que é uma das nossas maiores parceiras lá na Espanha. Então, acredito que só pontos positivos aqui na engenharia mecânica, eu diria. Sim. Não é mesmo? Muito legal, gente. Obrigada pelo papo. A gente terminou na hora. Britânicos... em cima, obrigada pela participação mesmo, e aí eu já libero vocês, porque eu sei que hoje tem aula, Mauro precisa ir para aula, o professor também, obrigada pela participação. Professor William, tem algum contato aí, se o pessoal quiser conversar com você, tirar mais dúvidas, se você possa passar? Tem, pode me mandar e-mail, você quer que eu digite aqui, você... Pode, fala pra gente, o pessoal manda lá no chat do YouTube. Tá, é o William com N no final. É porque meu nome é chatinho, né? Então, vou digitar aqui também.
Coloca aí para a gente manda no YouTube, para a galera, fica facinho. Olha@facientes.br. Coloquei aí no bate-papo, vocês mandam para eles lá. Aí pode me mandar e-mail que eu respondo lá. Fechou. Muito obrigada, viu, professor? Mauro, obrigada, viu, por estar aqui com a gente. O sotaque não apareceu muito, viu? Tomara. Do interior. É. E todos nós somos aqui do interior. Fala meio porta. Tá tranquilo. A gente fala da porta, do carro, mecânico. E tem algum contato que você possa passar para a galera conversar com vocês aí? Posso, sim. Vou passar aqui no chat também, que meu nome também é um pouco estranho. Passa aí para a gente. Fiquem à vontade para mandar lá aqui qualquer coisa, viu, gente? Receber vocês bem. Beleza, o pessoal vai colocar lá, então, no chat do YouTube o e-mail do professor e do Mal. Valeu, pessoal. Muito obrigada.